Bem-vindos, bem-vindas, que alegria muito grande para nós abrir mais uma vez as portas da nossa casa sob a intercessão de São José. Quero agradecer a Ágape Moda Católica, né, que nos forneceu esse quadro maravilhoso de São José, nos inspirando a fazer essa novena. Quero mandar um abraço para o Padre Luiz Erlim e todo o pessoal da editora Ave Maria. Que alegria poder estar com vocês fazendo esses 3 meses com São José em oração pela minha família. É uma graça, gente, para nós. A intercessão de São José, a devoção que nós podemos ter a esse homem que foi escolhido tanto quanto Nossa Senhora foi. É impressionante a obra que Deus fez e faz por meio da intercessão de São José. Pai adotivo de Jesus. É muito bonito, né? É lindo. E ver os desafios, né, de uma família que no caminho que percorriam iam vencendo dia após dia. Dia após dia. Vencendo dia após dia. É o retrato da nossa casa. Nós também vamos vencendo. As nossas lutas diárias. Dia a dia. Em meio a tristezas, decepções, desafios, mas também muita alegria. Muita alegria. Os motivos que nos deixam felizes são maiores, são mais numerosos do que os motivos que nos causam tristeza. Então, muitas vezes, nós precisamos deixar o foco do motivo que nos entristece e colocarmos foco nos motivos que nos alegram, porque eles são maiores, são inúmeros, muito maiores do que aqueles que causam tristeza ao nosso coração. É uma caminhada muito longa e muito linda, tá bom? Bom, quero convidar vocês a se inscreverem no nosso canal youtube.com/dungaphn. Deixa lá seu comentário, acione as notificações e, bom, seu comentário é muito importante para nós, por favor, tá? Porque ele nos inspira, tá bom? Então, nesse link aqui da descrição do vídeo, gostaria que você clicasse também para você fazer parte de um grupo de WhatsApp. Aí tudo que nós fizermos, você vai ser avisado, vai ser avisada. Combinado? A gente espera por você aqui. Faça parte da nossa comunidade. Comunidade aqui no YouTube. Vamos pedir o Espírito Santo? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Espírito Santo, nós pedimos hoje que tire as nossas escamas dos nossos olhos, para que possamos enxergar melhor a mão de Deus na nossa vida. Tantos livramentos, tantas portas que se abrem e tantas portas que se fecham por obra da vontade de Deus. Espírito Santo, nos faz pessoas mais sensíveis a essa ação de Deus na nossa vida. Que os nossos olhos possam perceber mais o quanto Deus age em nós, para que possamos ter ainda mais confiança, esperança, fé e possamos dar passos maiores nessa longa caminhada da nossa vida aqui na Terra, até um dia chegarmos ao céu. É o que nós pedimos hoje, Espírito Santo. Não temas, terra, estremece de alegria e de júbilo, porque o Senhor fez grandes coisas. Novamente, tivemos de nos deslocar. Alguns amigos que fizemos em Tel Basta nos indicaram a cidade de Samanoud, onde já haviam se comunicado com alguns bons moradores dessa localidade para nos receberem. Não tenho palavras para descrever o carinho com que nos recepcionaram. Então, em Samanoud, ficamos um bom período. Lembro-me de que Jesus completou o seu primeiro ano de idade nesse local. Nessa ocasião, Maria fez pães fresquinhos para comemorarmos a data. E não recordar todos os acontecimentos era praticamente impossível. Na noite em que Jesus brincava com um gato do vizinho, que insistia em visitar a nossa casa, Maria e eu relembramos todos os fatos que nos aconteceram durante todo esse tempo. De nossa boca, em meio a recordações, brotavam louvores espontâneos ao Deus que nos guiava. Depois que Jesus dormiu nessa noite, ficamos como que em contemplação ao lado dele. Percebi uma lágrima no rosto de Maria
E essa cena fez meus olhos se encherem de lágrimas. Em muitas ocasiões, acabamos reclamando de que não fomos bem recebidos por determinadas pessoas. Mas vale aqui a pergunta inversa. Será que quem se aproxima de nós se sente acolhido? Oração a São José pela minha família. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundastes o seio virginal de Maria e escolheste São José para ser o pai adotivo de Jesus e o guardião da Sagrada Família, eu te louvo por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Senhor, é a tua providência que tudo rege. Eu creio que a minha vida e a de todos os meus familiares estão em tuas mãos. Cumpra-se em nós, segundo a tua vontade. Deus Pai, eu te peço que São José seja o protetor da minha família e que, por intercessão dele, nenhum mal crie residência em nosso lar. Que ele olhe e vele por nossas necessidades e que nunca nos falte o sustento diário. Que o espírito de divisão jamais habite em nosso meio. Que em nossa casa reinem a harmonia, a concórdia e o respeito, e que essas virtudes possamos aprender com São José, Maria e Jesus. Lembro-me agora dos membros da minha família. Diga o nome de todos os membros da tua casa nesse momento. E os coloco no coração casto de São José, para que sejamos abençoados neste momento, durante toda a nossa vida e na hora de nossa morte. Eu confio, amo e espero, assim como teu servo, São José. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E até amanhã, com a certeza de que São José está intercedendo por cada um de nós. Até amanhã.